Tem Grêmio novamente, lá do outro lado com o Manu. Lançamento na grande área. Mete a cabeça na bola, afasta o perigo do Emanuel. Bola para Davi, dominou, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, fez a fila, entrou na área, chega de qualquer maneira, a zaga afasta. A bola fica na direita para Felipe, camisa 2, dominou, vai em cima dele o jogador Nicolas. Tinha tudo pra fazer o terceiro gol nessa reta final, mas ela sobra com o Augusto, tenta limpar o lance novamente. Agora sim, chegou na boa, na moral, Lisa Grão e Manuel, capitão, já dá um tapa. Gabriel pediu, foi pra ele a bola, chegou na frente o zagueiro, Gabriel dominou, ainda tentou passar pelo goleiro, passou errado, chega de qualquer maneira, a zaga afasta, trombando com o goleiro, é falta para a equipe do Desportivo. Segundo tempo de partida, finalzinho de segundo tempo, 28 minutos jogados deste segundo tempo, 1-2 para a equipe do São José, 0 para a equipe do Desportivo, vem descendo o Felipe, Felipe dominando, é marcado de cima por Nicolas, chega de qualquer maneira o zagueirão ali, e dá bronca no jogador Davi quando...